vai aplicar o EM, né, que é o microorganismo da mata. EM quer dizer o quê? Abreviação de? Bom, eu falo que é o macro e o micro da mata, né? É. Os micro-organismos que tem lá, mas o E... O e é... Vem de eficiente micro-organismo. Ah, em inglês. É. Tá perdoado, Anderson, você não sabia. Devia ser ME, então, né? É. Daí, ó, aqui tá os micro-organismos, que é nada mais é que aquele fungo que a gente tira da mata, o fungo colorido que a gente põe. A gente vai pegar um bambu depois, pra mostrar pra vocês. Cozinha um arroz e... Arroz orgânico, né? Integral, assim, um arroz que seja limpo. Cozinha ele no ponto de ficar al dente, né? E coloca no bambu, faz duas canoinhas, eu falo para fazer uma canoinha bem mais gordinha e uma tampinha. Fecha ele depois, né? Tem que ter os dois nós também para não poder vazar. Fechou, amarra bem com araminho, alguma coisa que tiver. Eu costumo pegar uma argila depois e pôr nas pontas também. Aí você vai na mata, procura uma mata assim que tem uma serrapilheira boa. Eu gosto de colocar no pé de uma árvore para poder tá identificar sempre, onde está, né? Cobre ela legal. Eu costumo deixar no máximo 5 dias. Eu costumo dar uma olhada, ver se não tem nenhum bicho andando por perto. Só, né? Isso já dá o fungo? É, já vai dar o colorido. É, eu aprendi a fazer assim, no máximo 7 dias. E já aprendi também na porrada, porque eu deixei passar uma vez, fui lá, não tinha mais nada, já tinha limpado. Bicho come, né? Bicho come? É bicho, formiga, inseto que consegue entrar lá, acaba... Uhum. É, consegue, por isso que você põe argila, será? Não? É, eu comecei a botar argila mais por isso também. Uhum. É, ele sai bem coloridinho, a gente descarta os fungos, né, mais escuros, né, que são os cinzas, os pretos, assim, descarta ele, traz o colorido e bota aqui na água. Daí você pega um galão de 10, de 20 litros, dependendo da quantidade que você fez, coloca com água, dá uma dinamizada nele também, que eu falo assim que é bom. E depois você vai tratando dele. Ele já tá, na verdade, quando você faz, ele tá pronto pro uso. Daí, como então, você vai guardar, você vai botando. Eu gosto de colocar garapa, né? Ou você faz caldo de cana, né? Bota ali. Ou açúcar mascavo. Ou rapadura também, dá certo. É... Então, um gomo de bambu, você falou pra 10 a 20 litros de água, é isso? É, 10 a 20 litros de água. Um gomo bem bom, bem servido assim. Dá mais ou menos uns 120 gramas de arroz. Tá. Mais ou menos. Aí você cozinha. Faz esse processo, leva pra mata, depois você traz e bota na água. Daí você vai alimentando ele com caldo de cana, com açúcar. Então ele tá vivo aí, você vai realimentando ele. Não, eu não sei se a Luciana pode dizer pra mim, mas não tem um prazo de validade. Vai depender do cheiro, de como ele foi tratado. Uhum. É, uma coisa também que eu aprendi também, que eu vi que é bom, é botar cinza e pedaço de carvão também. É bom. Aí dentro? Tá, junto. Daí quando você vai usar esse aqui, por exemplo, a gente já peneirou ele, não tem mais, só tem líquido aqui. Daí a gente peneira ele para usar o líquido e vai voltando ali, vai alimentando. Você usa 10 litros, você põe 10 litros de água de novo. Isso, ah, você vai mantendo. Você deixa um restinho ali, sempre um restinho. 5, 10% de repente. Isso. Agora, eu costumo tirar metade do que tem, usar e voltar de novo. Como você coloca o açúcar aí, você vai tampar com essa tampa aí. Então, de tempos em tempos é bom você dar uma observada. É, porque vai estourar esse negócio aí, né? Estourar não chega, mas de vez em quando você dá um puff, dá né? Abre pra dar uma sentida como tá, né? Eu já fiz em garrafa plástica, do caso de garrafa de água de 5, 10 litros. Nunca teve problema. Ela não estufa, mas... Mas e que quantidade que você coloca de açúcar aí pra realimentar ele? Bom, em 20 litros eu costumo colocar assim 2 colheres de açúcar. Ah, é pouquinho. É pouquinho açúcar. Ah, tá bom. Igual tipo um caldo de cana assim, a gente põe às vezes 0,5 litro. Tá. Tem várias receitas. É. Né? Ah, é? Mas assim, o mais importante é o que ele falou, estimular a multiplicação dos micro-organismos da mata. Se você também só fizer e deixar ali e só alimentar ele, vai chegar uma hora que acho que não tem mais pra onde ir, né? Então quando você vai... É aquele negócio, organismo vivo. Conforme você vai movimentando e vai fazendo o ciclo, vai funcionando, né? Uhum. Quero ver, você joga com a mão isso aí, não? Eu jogo com o regador. Ah, com o regador, que tá aí do lado, lógico. Aí você guarda num lugar mais sombreado, né? É, geralmente lugarzinho fresco. Fresco, né? Um tamborzinho escuro, que é bom, né? É. Ah, uma coisa, uma dúvida mesmo. Que na verdade não é dúvida, na minha cabeça ela já tem a resposta, mas a dúvida que eu queria é saber uma coisa. Vai e faz isso aqui e vem e bota uma água com cloro. Na sala aberta. Mata tudo, né?
Olha, assim, a quantidade de cloro, às vezes, que tem em relação aos micro-organismos, pode não ser suficiente para matar tudo, mas com certeza Entendi. vai Vai ficar a anular. dica. Porque é esse o objetivo do cloro, É. né? Ele matar os Então micro-organismos. fica a dica, na hora de fazer, comprar um É. galão de água, Água de água verdade. de verdade. No Ou. nosso caso aqui é água de poço artesiano, então É boa. é boa. Vou coletar água da chuva. Água da É, água chuva da chuva dá também. também. Ajuda. Daqui da região que não tenha chuva É, ácida. chuva ácida. Não pode ter chuva ácida. Ah, no caso dá quase um regador. Perfeito. Para dar tempo, né, de fermentar. Aí, Anderson, agora vai mais esterco e mais palha. Mais esterco, mais palha. E aí espera 2 a 3 meses Para ele estar para bem, usar a terra. você está bem composto mesmo, né? Luciana, falta alguma coisa aí? Olha, quando ele terminar de aplicar as camadas, nós vamos fazer então a melhoria da qualidade desse composto, né? E vamos fazer, como que se diz assim, a espiritualização dele Ah, tá. através dos preparados biodinâmicos. Aí nós vamos aplicar os preparados biodinâmicos que vão trazer aí a força dos planetas e vão trabalhar determinados nutrientes que são importantíssimos para o desenvolvimento das plantas, Tá, é a né? parte, você fala a parte mais espiritual, mas também vai interferir na Vai física. interferir na física, por quê? Porque esse preparado vai ficar com os nutrientes equilibrados. Luciana, mais? Tá. Pode pôr mais uma. Mais uma? Mais uma tá bom. Vamos puxar isso aqui para cá, 40. Ah, tô gostando de ver. Vocês estão fazendo o composto assim, duas filhas já. Estou muito contente, viu? A ideia era fazer Por vocês. fazer o Acabar com exame. essa pilha inteira. É, essa era a ideia. Não, rapaz. Hoje? Não. Não. Essa filha tá há meses aí, já tá ali, até já virou composto já. Ela já tá legal mesmo. Ô, Porque Luciano. agora vocês vão estar com material assim de qualidade para adubar as plantas, né? É o primeiro que vocês estão fazendo, é esse? Vocês já fizeram? Essa foi a primeira. É o primeiro, Biodinâmico, então sim. vocês não usaram ainda. Não, aquela foi a primeira, né? A gente está trabalhando É. juntos tem 2 meses. Tá. O que a gente fazia, eu fazia, na verdade nem pegou o Thiago, era só o chifre esterco. Ô, Luciana, agora, depois que tiver pronto, decomposto isso aí. Como é que é o uso desse material? Ele vai no pé da planta, vai na cova, vai superficial, se incorpora? Como é que é? Eu vou ajudar você a entender um pouco o raciocínio. A agricultura biodinâmica, agroecológica, orgânica, todas elas, né, não importa o nome específico, elas imitam a natureza. O que é o processo de imitar a natureza? Como que as plantas na natureza? Vamos dar uma olhadinha aqui nesse bosque, né? Que a gente está aqui. Já gostei. Como que elas são adubadas? Essa árvore tão linda, né? Como que ela é adubada, né? Se você vê as folhas da própria árvore, as folhas da árvore em volta, né? Elas vão caindo e vão formando uma camada de folhas que nós chamamos de serrapilheira. E essa serrapilheira, ela vai então se decompondo por bactérias, fungos, micro-organismos, Sem a nossa sem a interferência, né? nossa interferência, minhocas, né? Mas por quê? Porque no solo tem esses micro-organismos que vão decompondo essas folhas. Essas folhas decompostas, elas se transformam em humus que a própria planta vai se nutrindo, né? Então a natureza é muito autossuficiente, ela já produz o seu próprio adubo. Mas quando a gente trabalha com agricultura, principalmente com produção de hortaliças, que a gente colhe e vende tudo, né? Leva embora, A né? gente leva embora a fertilidade do solo. Então a gente tem que fazer isso, Uma reposição. uma reposição. Então a compostagem é uma técnica, né, desenvolvida principalmente pelos indianos, que tinha essa abundância do esterco, né? E eles então perceberam que se produzia através dos micro-organismos do esterco, né? E juntando a palha, um composto muito parecido com esse da natureza, um humus de muito boa qualidade. E aí, então, esse material é a base da adubação.
ele sempre deve ser usado no plantio, na hora de fazer semeadura ou transplante das mudas. É a base da adubação. Ele vai dar estrutura para o desenvolvimento radicular. Então, quanto mais você colocar disso, melhor. Não. Não. Tem um equilíbrio. Tem um limite. Por quê? Porque as hortaliças, elas vieram de florestas diferentes. Tem floresta que é de camada grossa, de composto, fertilidade. Já tem outras que vieram de uma região mais pobre e elas acostumaram a viver assim. A nossa batata doce, por exemplo, né, que é daqui do centro de origem do Brasil, a nossa mandioca, elas se viraram com os nossos solos ácidos, elas se viraram com os nossos solos menos ricos em nutrientes. Então, o que elas começaram a fazer? Associações com fungos micorrizas que tem no solo, que são capazes de disponibilizar, por exemplo, fósforo. Então, uma batata doce, por exemplo, uma mandioca, se você colocar muito húmus... Eu não vou gostar não, né? Elas não vão entender. É. Aí elas vão vegetar muito, e vai formar raízes pequenas. Tá. Agora, quem você acha que gosta de vegetar muito? Alface, rúcula... Isso, porque elas vieram de um centro de origem que os solos eram mais férteis. Uhum. Né? Uma abóbora também vai gostar, né? Que ela tem uma folhagem abundante. Um milho também vai gostar, né? Então, de modo geral, posso entender que os tubérculos e as raízes preferem... E entram também, junto dessa turma, os temperos. Porque os temperos, muitos deles são parentes desses tubérculos, parentes primeiros, assim, desses raízes tubérculos. Precisa de uma dificuldade para gerar... A cebolinha. A cebolinha, ela é parente da cebola. Ela quer ser uma cebola, só que ela é uma cebolinha, né? O alho poró, ele queria tanto ser alho, ele fez de tudo, ele tem cheiro de alho, ele tem aparência, começa, mas não forma a cabeça. Parou no estágio. Mas ele tem um comportamento de alho, uhum, né? Então você tem características semelhantes. A única exceção dessas raízes é a beterraba. Porque a beterraba, ela na verdade não é uma raiz, ela é um hipocótilo entumecido, é um caule entumecido. E ela absorve naturalmente muito potássio. Então é preciso colocar um material mais orgânico, mais rico em nitrogênio, para equilibrar e ela dar uma beterraba grande, com uma folhagem bonita. Entendi. Mas quase todas eles têm essas... Então, dependendo do que você está plantando, você vai colocar mais ou menos, isso, né? Isso. É importante ter esse conhecimento. Isso não é muito comum de se aprender por aí nos cursos, não, sabe? Isso daí é um estudo que eu fiz questão de estudar a verdadeira natureza das hortaliças, os centros de origem e como elas vieram para eu pensar nas propostas de adubação. E venho praticando esse meu conhecimento há mais de 20 anos na prática com agricultores, uhum, e eu vejo resultados, né? Legal. Eu vejo muitos agricultores a consorciarem, por exemplo, cenoura com alface, com uma adubação rica em matéria orgânica. E aí o agricultor sempre tem cenourinhas pequenas, folhas maravilhosas e alfaces maravilhosas, claro, uhum, né? Mas ele nunca tem uma cenoura boa. Certo. Né? Ou nunca tem um alho poró grosso, realmente, tá, por causa do excesso. E onde que encontra o material para a pessoa se informar justamente sobre isso que você está falando? Na minha cartilha! Oh, vou pegar para você. Só que vai lá para o composto. Eles estão quase terminando aí, né? Mais uma camada. A camada do bolo. Essa é a última já, né, ou não? Mais uma, até acaba. Vai mais uma de esterco e mais uma de... Vai. É, porque tem que ficar com 1,5 metros, né, falece? É bom pra ficar... Quanto mais alto... Ah, você cortou um pouquinho pra colocar por último. É, eu coloquei lá, vou pôr em tudo. Tá. Esse assunto é interminável, eu sou perguntador, nós não vamos terminar isso logo. Essa, né, é a cartilha, né, que eu produzi de hortaliças biodinâmicas, Vida Nova pra Terra. Né, aqui você vai encontrar, ela tem gratuitamente no site da Associação Brasileira de Agricultura Biodinâmica. É, sobre os ritmos astronômicos, você tem o calendário astronômico agrícola, que é comercializado, porque é uma base, né, de sustentação da Associação Biodinâmica, para ela cumprir, né, o papel dela de difusão desse tipo de agricultura.
ela é uma ONG, né? Uhum. Ela tem poucos recursos, então ela vende o calendário. Aquela cartilha básica está disponível, a né? A cartilha está, online, está né? disponível gratuitamente online no site da Associação Biodinâmica. Como é que é o endereço, você sabe? www.biodinâmica.org.br. Beleza. E a gente, um livro também para conhecer um pouco da agricultura biodinâmica, que é um resumo, né, das 8 conferências onde tudo começou, que é Os Fundamentos da Agricultura Biodinâmica, Vida Nova para a Terra, né, que é comercializado aqui pela editora Antroposófica, também pela Associação Biodinâmica. Uhum, é do Rudolf Steiner. É uma compilação das palestras do Steiner, é isso? Isso, que foram proferidas em 1924. Tá certo. Tá bom? Beleza. Esse é a base aqui do nosso conhecimento da biodinâmica. Aproveitando a falar e já elogiar a Luciana, essa cartilha dela, dessa forma pedagógica, não tem como você não entender. É muito lúdico demais. E fácil de compreender. Fácil de entender. Daí você entende o porquê da antroposofia na vida de todos esses segmentos. Por que, que os desenhos dela são daquele jeito? Exatamente para ser lúdico. Já são baseados na pedagogia Waldorf. Para não ser uma informação pesada, exatamente, muito técnica e chata, né? E fica fácil de entender, onde um adulto ou uma criança vai entender. Legal. Luciana, a gente estava falando agora há pouco, eu com o Anderson no caminho, sobre as formigas, né? E aí eu lembrei uma coisa que eu estava pensando essa semana, porque eu estou num lugar muito desértico quase, que era uma terraplanagem, foi feita, eu estou recompondo a terra. E as formigas não estão dando trégua, né? E eu percebi que tem espécies nativas que as formigas não mexem com elas. Uhum. E aí eu pensei, né, quando você falou da origem dessas sementes que você trata na cartilha, de onde veio a planta, para você observar o que ela precisa e tal, será que não era o momento da gente começar a observar melhor o que, que já nasce aqui espontaneamente e começar a usar isso aqui? Porque a gente consome, eu não sei se é 90% ou mais do que tem no mercado, é tudo planta importada, né, que a gente tem o maior trabalho de cuidar, né, porque elas não estão adaptadas, né? Exatamente. Isso é uma das bases, né, do trabalho aqui que o CSA, que o Anderson e o Thiago desenvolveram, né? Primeira coisa, como eu falei para vocês, temos que respeitar o centro de origem das hortaliças. Esses centros de origem, eles indicam as épocas de cultivar. A base da nossa alimentação, ela vem muito de uma base alimentar que veio da Europa, porque nós fomos colonizados pelos portugueses, né? Então já se cultivou aqui no Brasil esse hábito de alimentar de acordo com a nobreza, né? E a nobreza se alimenta de brócolis, couve-flor, couve-manteiga, alface, cebola, alho. E o povo come caruru, serralha. E todos caioba. Esses alimentos que a nobreza nos ensinou a comercializar. Né? Mas nós queremos copiar por quê? Porque ela veio de lá, da Europa, por causa da nobreza, só que lá na Europa são plantas que precisam de frio, são plantas que precisam de muita matéria orgânica, precisam de calcário, os nossos solos são ácidos. Por isso é que a gente tem que ter todo esse um trabalho para, né, cultivá-las. Então acontece que com as mudanças climáticas, por exemplo, fica um pouco mais calor. As alfaces, ai, eu estou estressada. A couve, ai, eu estou muito estressada. Esse solo ácido, eu vou ficar deficiente. E aí elas ficam de fato deficientes com esse estresse. E aí, diante disso, as formigas vêm cumprir o papel delas. O papel das formigas na natureza é retirar plantas desequilibradas. Então elas veem plantas que estão desequilibradas, elas levam elas e se alimentam delas. Porque qual é um desequilíbrio que é bom para as formigas? É o excesso de aminoácidos livres na seiva das plantas. Quando as plantas estão desequilibradas, elas têm o que a gente chama assim, proteossíntese alterada. Quando está muito seco, ela não consegue completar a proteossíntese porque falta de água, que é a produção a síntese de proteínas. Quando está muito úmido, ou o tempo está nublado, não tem calor suficiente para elas fazerem uma proteossíntese certa. Então esses desequilíbrios climáticos, ou é muito calor, está fora de época para a cultura, ela fica estressada, ela normalmente fica deficiente. Aí a formiga vem, aproveita aquele aminoácido livre que está sobrando para ela
e retira essa planta desequilibrada da natureza, uhum, né? E se alimenta, não só as formigas, como todos os herbívoros, todos os insetos. Os insetos, eles não são pragas, eles vêm equilibrar o ambiente que está desequilibrado. E aí, as plantas nativas, elas são assim, matuta, né? Elas são da roça mesmo. Então, elas são plantas que elas estão acostumadas com aquele ambiente, com a fertilidade daquele solo, com faça calor, faça chuva. Elas têm o que a gente chama de resiliência, que é uma capacidade de sobreviver. E como elas normalmente elas são mais equilibradas, o que que acontece? Dificilmente a formiga vai querer comer elas, porque elas estão sempre equilibradas. Luciana, você sabe como que as formigas conseguem chegar para... Você quer falar alguma coisa ali da pilha? Não, que tá perfeito! Tá ótima, né? Olha que camada bonita, né? Agora ele vai pôr uma última camada... Ah, dá pra pôr mais alguma, mas... Ah, porque ela vai abaixando a pilha, né? Um metro e meio mais ou menos aqui, não é? É isso aí, um metro e meio. Mas aqui eu acho que vai ser bom porque... Não fica pesado demais também pra vocês, né? Exato. Ô, Luciana, eu tava te perguntando... Tiago, tem uma coisa também? Ou você fala. Pode fazer a pilha? Oi? Na última camada, assim, do esterco, copiar um canteirinho de água floresta, fazer tipo um bercinho assim. Oh, é legal. E a água vai... Né, a chance muito de, bom, perfeito. De acumular. Ah, conta, fala, pede pra ele contar pra nós o que ele me explicou. Você já tinha filmado? Não, o que que você falou? Que ele falou do que? Fazer um bercinho? É, na última camada. Não, não. Na última camada do esterco, antes da palha, fazer ele meio côncavo assim, ó. Tipo um. Pra água ir pra dentro e não escorrer pra fora. Pra absorver mais água ali dentro. Ah, de tá. De chuva, de qualquer coisa, né? Isso aí foi da sua cabeça. É, a gente pensou naquela ali que a gente fez. Daí, é, vamos... principalmente agora que para um pouco a chuva, é, né? O sereninho já ajuda um. Sim. Uma regadinha já ajuda, né? Beleza. Luciana, eu tava te perguntando, como você acha, se é que você sabe, que as formigas identificam isso? É algum cheiro, é algum aspecto? Como que seria? As formigas, elas têm uma ligação química mesmo, né? Elas têm uma sensibilidade química mesmo, né? Eu não sou especialista nesse caso em formigas, mas eu sei que a relação delas com as plantas é uma... É química. É química. Né? Então, alguma coisa ali na planta avisa elas e elas percebem? Não, é essa presença mesmo, né? Desses aminoácidos livres, uhum, que a planta ela fica mais molinha, uhum, quando tá sobrando nutrientes. É, porque de manhã cedo eu percebo que tem umas formigas que chegam primeiro, talvez essas vão identificar, né? É. Quais que são, umas escoteiras ali. Sim, sim. Elas identificam, ali tem comida e boa. E aí avisa tá? A turma. Tá docinho. Tá docinho. Né? Tá sobrando. Igual da cebola que eu falei. Eu e o Thiago, a gente esperando. O Thiago falou, acho que vou estar na hora, na época. Falei, não, Thiago, vamos esperar deitar as folhas. Aí, nessa semana. Aí passou mais uns dias e onze. Melhor é tirar porque a formiga tacou lá. A gente foi lá, a formiga tava comendo toda a cebola. Sério? É. Mas... Vou te falar, que cebola, porque tava no ponto. Ah, porque ela ficou mais madura, né? Mas uma coisa eu vou falar pra vocês, mas aqui é só entre nós, tá? Não é pra filmar, não. Tá, mas eu filmo, de repente, meninos, se não puder. Vai melhorar muito quando vocês pararem de comprar muda. Ah, é? Porque não, isso é importante falar. Tem excesso de adubo no substrato. E aí elas são molinhas. Ah. A partir do momento que vocês produzirem, que eles estão fazendo curso de olericultura orgânica, eles vão fazer um viveiro, né? A gente vai fazer uma estufa agora no curso do Senar. Vai fazer a estufa. Para produção de mudas. Para produção de mudas. E aí eles fazendo a própria muda. Primeiro, eles vão semear no dia certo. É. Segundo, eles vão fazer o substrato deles a partir do composto biodinâmico, que equilibrado, muda, né? É, a que vem de fora já vem desequilibrada. Já vem. Legal, foi bom você falar. Eu achei importante, eu vou deixar. Não, aí é com os meninos. Né, eu acho que isso é uma informação importante, né, gente? Sim, muito. Claro, a muda que vem de fora, ela já vem tudo bonitona, mas e daí, né? É, tem um ideal do agricultor agroecológico, né? Que é tentar produzir o máximo do sítio que ele tem dentro do sítio, né? Sem precisar importar muito, né?
E assim, o sonho de todo agricultor é conseguir produzir sua própria semente, suas próprias mudas. Muda, né? Mas isso é o ideal, né? A gente tem que ir caminhando devagar com o tempo até lá, né? Legal. Ô Chico, aí cai naquele buscar que eu te falei aquela hora. Buscar o quê? Ter um sítio completamente orgânico. Começar desde o esterco da vaca até o alimento. Ah, falar nisso, vocês não têm vaca, né? Tem. Ah, você tem? A gente tem 4 vaquinhas. Alguns esterco é da gente, mas a maioria não é, porque a gente tem que buscar no vizinho. A maioria ainda não. É, esterco mesmo de vaca. A gente usa muito pouco o nosso, que dá muito pouquinho. Legal. Parabéns, viu? E você explicou muito bem aí a... Ó, nós vamos dar uma parceria boa, hein? Eu já vi. Que legal, não é? De cursos. Né? Ô, Luciana... Eu perguntei se já estava encerrado. O Anderson falou que tem ainda também umas bolinhas de barro que vocês colocam os a parte preparados. Espiritual, né? Isso. Você pode explicar, porque depois a gente filma fazendo? Tá. Você traz, por favor, os preparados? O Anderson. E a dona Luciana, é você que vai explicar, não é? Ou você vai deixar para os meninos? Isso aqui é a parte mais esotérica, né? Tá bom. Então, a gente agora vai preparar as bolinhas, né? Que essas crianças estão fazendo. Para a gente fazer um bercinho. Para a gente colocar os preparados biodinâmicos. E também proteger esse preparado ali, né? Para a gente conseguir colocar dentro da pilha. Nós vamos pedir para o Anderson ver se consegue um cabo de enxada. Bom, firme, que ele é retinho, né? Para a gente colocar. Ah, isso, para fazer um buraco para enfiar a bola. E assim, aí nós vamos fazer 5 bolinhas, tá, criançada? 5 já tem 2 prontas? É. 2. Falta mais 3. É. E pode ser com qualquer terra, não? Pode ser com qualquer barro. Qualquer barro. Pode ser até com um composto maduro. Uhum. Né? Um composto bem maduro que forma. Nós vamos fazer o preparo. Nós vamos colocar em cada bolinha um dos preparados biodinâmicos. Né? A gente dá um nome de número, mas é o 502, que é um código, né, que ele, sim, recebeu. Mas é o preparado de 1000 folhas. Ele trabalha principalmente o elemento potássio na planta, né? E ele é regido pelo planeta Vênus. Uhum. Então ele traz essa força assim do bebezinho, né? Do bebezinho, da plantinha que está começando a nascer, né? Então esse preparado de potássio, ele vai trabalhar esse nutriente no solo, né? Aqui é um preparado de 1000 folhas, que são as flores da 1000 folhas, uhum, né, desidratadas, e que são elas preparadas em voltas em um órgão animal. E é então, depois enterrada, ela passa um tempo tomando sol, um tempo enterrada, para transferir, né, receber essas forças da natureza, a força do cosmos, a força da terra, e passar essa habilidade que ela tem, né, de trabalhar o elemento potássio no solo. Legal. Deixa eu ver se eu entendi. Então, são as folhas da 1000 folhas que envolvem um órgão animal que é enterrado. Que são envolvidas por um órgão animal. São envolvidas por um órgão animal. Um estômago de algum bicho. É. Nesse caso específico aqui, ela é a bexiga do cervo. Oh. É a bexiga do cervo. Então isso tem que vir de outro país. É, nesse momento, esse é o único preparado que a gente, infelizmente, assim... Infelizmente porque aqui a gente não tem naturalmente esse animal, né? Então o que a gente importa, porque na Europa ele é um animal abundante, assim como é o java-porco aqui para nós, né? Ele é um animal abundante, que tem disponível, porque todos os preparados foram feitos com materiais que se tinha muito abundante lá naquela época, de 1924. Na Europa. Na Europa, né? Mas a gente está na Associação Brasileira de Agricultura Biodinâmica, eu sou membro de lá, né? Desenvolvendo pesquisa. A questão é que falta recurso, né? Para a gente fazer pesquisas com outros materiais
adaptados às nossas condições aqui tropicais. Legal. Brasileiras. A princípio a gente ainda está seguindo aí os ensinamentos do mestre. Como ele, do jeito que ele ensinou, com os ingredientes que ele indicou. Isso. Então, vamos preparar, Anderson? Vamos lá pertinho. Tá. Leva lá, Matheus, por favor. Ah, agora tem que ir na pilha? É, vou levar as bolinhas lá. Ah, tá. Ah, as bolinhas já estão prontas. Ô, Elian, traz as fundas, uma pra cá também. Ah, fechei. Vamos lá na pilha. Ai, que amor. Escuta, essas bolas têm que ser feitas por criança ou pode ser feito por qualquer um? Pode ser feito por qualquer um, mas que criança que não gosta de trabalhar com barro, né? Que criança é não, né, Matheus? É. Vamos lá, vamos lá. Mesmo rapaz, rapaz gosta também de dançar, né? É, tá bom, nunca tava na minha vida. Nós vamos inicialmente... O Anderson, eu queria filmar, você colocando depois. Tá. Isso. Nós vamos inicialmente fazer a dinamização do preparado de valeriana. O preparado de valeriana, ele é feito da fermentação das flores da valeriana. E ela trabalha principalmente o fósforo. Ela é regida pelas forças do planeta Saturno, né? E então, o preparado de valeriana é colocado pequenas gotas, né, dentro da água. E ele trabalha o calor do composto, para manter o composto numa temperatura adequada, né? É uma proteção que a gente dá para o composto. E aí você pode fazer com a mão, você pode fazer com um bambu, né? Aí você vai girando de um lado. Pode, quer explicar, Anderson? Não, pode falar. Você vai girando de um lado até formar o vórtice. Ele vai girar até formar. É, com a mão forma mais fácil, né? Isso, forma mais fácil o vórtice, né? Isso, aí formou um funilzinho, quebra. Né? A gente pode cantar, né? Uhum. Por exemplo, eu gosto de cantar uma música quando eu dinamizo preparado. É uma música russa que o professor muito querido da biodinâmica, o professor João Ávila, me ensinou. Você vai cantar? Você quer que eu canto? Claro! Óbvio! Deixa eu dinamizar junto com você. Tem que olhar a hora. Tá, você vai pegar o seu livro. Tá. É assim. A gente canta assim. Eu não sei cantar tudo, eu só sei o refrão, uhum. Tá? É assim. Calinca, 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 mauá. Carará, carará, calinca, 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 mauá. Carará, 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 calinca, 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 mauá. O seu João sabe cantar bem direitinho. Uma hora ele vem aqui e canta. Você vai aumentando pra gente o ritmo e a mão rodando mais depressa. Porque é uma música russa que eu tô cantando super errado, a tradução, né? É. Que fala sobre a colheita, uma música folclórica, que fala da colheita das framboesas. Uhum. Né? Que é uma coisa prazerosa. Traz muito amor, traz muita alegria. E a dinamização dos preparados é uma coisa que nos traz muito amor, muita alegria, né? Alegria. Você está transmitindo aí pro... A gente está transmitindo, ó. Formou o vórtice, a gente quebra. Aí a gente vai revezando, porque cansa, né? Uhum. 20 minutos tem que fazer? 20 minutos, isso. Passou aí, dois já. Enquanto ele dinamiza junto aqui com a turminha que está aqui com a gente... Você vai explicando o outro. Isso. Aí eu vou explicando o outro. Os outros, né? Que não os é um outros, só. Isso. A valeriana, você falou que trabalha o fósforo e Saturno, é isso? Ela trabalha o fósforo, ela é regida pelo planeta Saturno. Saturno. E ela, então, ela vai trabalhar as forças, né? Do fósforo, que o fósforo, ele transmite calor para o preparado. E ele é um elemento essencial na absorção pelas raízes das plantas. É que promove o crescimento. Fala que ela é o cobertor da... Ele é o... A gente fala que é o manto de Nossa Senhora, manto, né? Sim. E quando falta fósforo, qual que é o sintoma que aparece nas folhas? As raízes não desenvolvem. E daí? E as plantas normalmente ficam arroxeadas. Arroxeadas, tá. Sim. Legal. Então vamos trabalhar. Eu, assim, às vezes eu tenho medo de trocar o nome do planeta. Então você vai consultar aí, vou vai. Dá uma conferida aí, vai.
Não, os outros, eu só troco só os dois últimos. Quem vem primeiro, Saturno ou Júpiter? Júpiter é o último? Júpiter é... Júpiter vem antes, né? É. Júpiter vem antes que Saturno? Ou Saturno vem antes que Júpiter? Júpiter, Saturno, Urano, Netuno e Plutão. É Júpiter, Saturno, Urano, Netuno e Plutão. Ah, então tá certo. O Saturno é o último. É o último, então, é o último. É porque no tempo dele acho que não tinha Urano, Netuno e Plutão ainda, né? É. Eu vou tentar achar aqui rapidinho. Eu falei já do Mil Folhas, né, pra você? Falou do Mil Folhas. Tá. E falou do... Da Valeriana. Da Valeriana, isso, tá. É. Então vamos colocar, Anderson, aqui. É, olha aqui, ó. Perfeito. Não, aí ficou mais fundo. É, aqui. Isso, agora tá. Deixa eu bater essa foto aí, pra eu ilustrar no... Tá faltando colocar essa foto. Vou colocar aqui, ó. Na apresentação. Tá certo a profundidade? Oi? Tá certo a profundidade? Tá certo. Isso aí é pra tá bola descer? Tá mais ou menos na metade, não tem? Tá ótimo. Isso. Aí tá direitinho. Bora. Vamos lá, Luciana. É, as bolinhas. O Anderson vai explicar pra você que o primeiro preparado que coloca, né, Anderson? Como é que é? É o da urtiga. No meio. Ah, o primeiro é o da urtiga. É. A gente vai colocar ele no meio pra ele. Ah, no meio da pilha? No meio da pilha. Pra ele trazer sensatez pra pilha, harmonia pra pilha, né? Urtiga traz harmonia? Aqui na pilha sim. Na pilha sim, né? Vou explicar por quê. Porque eu gostaria de saber. Tá. Apesar que eu adoro urtiga, mas quero saber por que ela traz harmonia. A urtiga, ela é um... É só uma pitadinha. Ó, olha lá, ele coloca a quantidade... uma pitadinha. Deixa eu bater. É uma pitada mesmo, né? É uma pitada mesmo. Opa. São doses bem homeopáticas, né? Ai, que difícil. Pronto, isso. Aí você vem, fecha ele de novo. Urtiga são as folhas, as sementes, alguma coisa? O que que é? Ó, a urtiga, ela, assim que a urtiga, né, dioica, ela acabou de florescer, você, então, pega essas plantas, coloca ela dentro de uma caixa que você fizer no solo, você pode simplesmente só cobrir com um saco de ráfia, de saco mesmo, né, de linha, né, de... Muita, né? É, aí você coloca e ali você coloca elas deitadinhas. Elas não precisam ser envoltas em nenhum órgão animal. Por quê? Porque ela já contém em si, porque ela queima, essa força, né? Essa força do animal, né? Essa força mais... Ela já traz essa influência, né? Do animal. E aí você deixa ela enterrada por um ano. Uau! E ela é regida pelo planeta Marte. Ah, isso dá para entender. E o planeta Marte é o planeta, assim, é o deus da guerra, né? Que traz essa influência do ferro, da força do ferro. E esse ferro, né, que é o principal que ela trabalha, ele, a gente pode fazer uma analogia que ele é um elemento principal da nossa hemoglobina, que trabalha toda a circulação, né, do nosso organismo, né? Então, o ferro que ela trabalha é para favorecer a circulação dos nutrientes no composto. Por isso então que ela vai no centro. Por isso que ela vai no centro, por isso que ela equilibra o composto. Legal. Tá bom? Bem explicado. Matheus, vem mexer um pouco pro Bruno levar. Lava sua mão. Então ela vai lá no centro, ó. A mangueira tá no centro mesmo, porque dá o que? Uns 60 centímetros aí para baixo, né? Isso. Maravilha. Fecha o buraquinho. São cinco, Matheus? Cinco. Quatro na ponta e um no centro. E depois a gente vai regar com aquela ali, né, Chico? Depois a Valeriana. Por último, rega com a Valeriana. Por que você falou da Mil Folhas primeiro? Ah, porque eu achei que a gente ia começar a falar dela. Ah, tá bom. Mesma coisa, uma pitadinha. Mil folhas. Que tem o potássio. Isso. E que é regida pelo planeta Vênus, você falou, isso. Né? Isso, planeta Vênus. Pode agora trocar. Legal. Que o braço dói, né? Dói. Bom. Próximo. Aí o próximo, né?
é o preparado biodinâmico 503, que é o preparado de camomila. Elas são flores de camomila que são coletadas, né, ao longo do ano e são desidratadas. E essas flores, né, elas são colocadas dentro do intestino da vaca na época do outono, né? E são enterradas agora, assim, logo depois da Páscoa, elas são enterradas para elas receberem essas forças de recolhimento da terra, as forças do inverno, forças de concentração. E ela é regida pelo planeta Mercúrio, que é o deus das trocas. Então ele ajuda o mercador, né? E ele ajuda realmente aí esse composto tem as forças do elemento cálcio, do elemento potássio também, né? E do enxofre. Então ajuda realmente a planta ter um estabelecimento mais rápido. Vai na outra extremidade também. Isso. Ó, sempre a ortiga no meio. Uhum. E depois aí ele começou. Tem uma ordem? Agora a gente vai. Pode ir ser pra lá ou pra cá. Tanto faz. Tá. Eu gosto de colocar na sequência, deve sabendo, né? Acho que é mais fácil, né? Sim. 2, 3, 4. Ô, Luciana, você falou da Páscoa, do recolhimento, mas no hemisfério norte é o contrário, né? Agora eles estariam na primavera lá, ia começar a primavera, né? É feito em momentos, não, é feito na nossa época aqui, da nossa parte. É da nossa, tá? Da nossa, é invertido. É invertido, tá? Tá certo. É feito aqui nesse nosso momento de outono e inverno de recolhimento da terra. Ok. Aqui ele tá agora colocando, né, uma pitadinha do preparado 505. Que é o preparado de casca de carvalho. Uhum. Ele já é regido pela lua e ele trabalha as forças reprodutivas do cálcio. Já a planta, ela já passou o cálcio da camomila, é um cálcio assim de início de desenvolvimento, né? De estruturação, de início de estabelecimento. E o cálcio aqui, a planta já está amadurecida e traz essa força da reprodução, né? Então ele coloca aí para trazer essa força do cálcio. A casca do carvalho é triturada, moída e colocada no crânio, nos orifícios do crânio da cabeça da vaca. E é colocada num banhado e ali ela vai estar recebendo, durante esse período do outono e inverno, essas forças da umidade, da reprodução que a lua traz. Uhum. Né? Okay. Então vai trazer essas forças para o preparado. O dente de leão. Agora é o dente de leão. Que tem a ver com qual planeta? O dente de leão, ele é regido por Júpiter. Júpiter. Né? E ele traz, ele é o quê? As flores do dente de leão, que são ricas em sílica, eles trabalham o elemento sílica. E essas flores do dente de leão são, então, envoltas, né, pelo mesentério da vaca, que é a parte da barrigada da vaca. E aí, então, ela é também enterrada no outono e desenterrada na primavera. E elas vão trabalhar esse elemento sílica. A sílica é o elemento da sensibilidade. Ela vai trazer a sensibilidade da planta a esse estabelecimento, né? Porque agora a planta já reproduziu, já floresceu e ela está a caminho de formar o fruto. Uhum. Né? Então ela vai cumprir, ela já está praticamente cumprindo o seu papel aqui na Terra, que é concluído pelo planeta Saturno. Que é quando a gente vai aplicar aqui a valeriana por cima. Uhum. O preparado, que é o 507. Fizeram uma bola a mais, é isso? É. Ah, boa. É que as crianças estavam fazendo. Mas você colocou primeiro mil folhas? No centro. Ah, não. Seis bolinhas. Não. No centro foi ortiga. Foi ortiga. É. Já deu 18 minutos aí. Tá faltando 6 minutos. 6? Tudo isso? Ah, mas você começou a contar depois que eles já tinham começado aí, não? É, não sei. A gente demorou, né? É. Acho que demorou uns minutinhos depois que eu vi o relógio. Uma curiosidade também, eu não sei se a Luciana pode me corrigir ou não, mas fala muito sobre vaca e tu faz no chifre da vaca.
Porque dizem que o corno da vaca, o chifre, tem um fio de ligamento com o cosmos. Uma, né? Antena. É, por isso que é usado também, porque ele capta energia e solta pelo casco também. Por isso que é usado muita coisa de vaca, né? Ah, sim. E aí uma explicação. Ele estava falando de outros dois preparados que são básicos, mas que não se coloca no composto. Que é o preparado chifre esterco. E o chifre sílica. E o preparado chifre sílica, que eles também... É, no caso do chifre esterco, você coloca o esterco fresco da vaca em lactação, coloca dentro do chifre e enterra no outono e desenterra na primavera, para ele receber as forças do inverno. Tá, né? E esse esterco é incorporado depois no composto, é isso? Não. Como é que é usado? É aplicado na terra nua. Na terra nua? É. Pra poder... Então é inicial, é no, antes de... É, o certo é no preparo, né? Mas depois também não tem problema aplicar com os canteiros já em andamento também. Ele é para trazer vida, micro-organismo, para ajudar na... Vamos dizer, para acordar ali. Para acordar a terra, é. Isso. E para fortalecer o sistema radicular. É, porque raiz. Quando ele fica enterrado no inverno, o inverno é o momento em que a terra ela se recolhe. Normalmente é o momento que você tem menos água, que você precisa de que as plantas tenham um sistema radicular profundo, forte. E aí elas transmitem essa força de resistência à seca, de crescimento para o preparado, que concentra através do chifre dentro do compostinho. Depois que você tira, né, esse esterco, desenterra esse chifre, você faz a mesma coisa. Como é que você faz, Anderson? É, como é que você faz? Ah, você dinamiza? Daí a gente põe para dinamizar uma pitada dele também. Igual homeopaticamente, né? Uma pitadinha. E um galão de 20 ou 10 litros d'água, por exemplo, dinamiza ele por uma hora também. Mesmo processo desse, só que esse é em 20 minutos. No final da tarde, no caso, porque é o chifre esterco, né? Você aplicar ele no final, entrando pra noite, você aplicar ele na hora. E aplica geralmente com alguma galho de alguma árvore, né? A gente, no caso, que tá usando a vassourinha, que é o alecrim do campo. Pra espalhar depois. Você vai andando e espalhando. É tipo um benzimento mesmo, né? Tá. Pela horta. E o chifre sílica é pra trazer luz, né? Ele é com... Você mói a sílica, né? As pedras de sílica, deixa num pozinho bem fininho. Põe pra no verão, na terra, né? E tira no outono também. Ele é o contrário do esterco. Daí você vai, dinamiza ele também por uma hora, só que ele é na parte da manhã. Tem que ser bem cedinho pra ele entrar com a luz do sol na horta. Ok. Isso, porque como ele fica a primavera e o verão todo enterrado, ele vai recebendo essas forças de expansão da terra, essas forças de luz, né? Então ele atua na parte aérea das plantas, enquanto o chifre esterco atua na parte radicular das plantas. Tá bom aí. E aí, Luciana, então para nós encerrar, eu tenho uma perguntinha para fazer para você, né? Pois não. Quais seriam as vantagens da pessoa começar e optar por essa linha da biodinâmica? O que para você é tão evidente que convence qualquer um? A biodinâmica realmente, ela integra muito a planta, né, o seu solo com todo o seu ambiente. Então as plantas vão ficar mais resilientes. O que que é isso? Vão ficar mais assim rústicas, vão realmente aprofundar melhor o sistema radicular, vão ter uma parte aérea mais bonita, elas vão estar ligadas com os ritmos naturais e por isso os ciclos vão estar mais marcados, mais definidos e você vai ter uma produtividade melhor com custo menor. Pronto, e essa parte é importante, né? Produtividade maior e custo menor, isso aí convence qualquer um. Exatamente, porque o custo elevado que você precisa estar aplicando produtos, ele vem de uma planta desconectada com o ambiente. Então a planta desconectada, ela acaba ficando estressada, desenvolve pragas e doenças, e aí você acaba tendo mais trabalho e mais custo. Então, e na biodinâmica? Lógico que uma ou outra planta, talvez vai receber um pouco menos dos produtos, vai ter uma fertilidade diferente ali naquele canto da roça e tal, talvez ela fique doente.
O que que a biodinâmica faz nesses casos? Nesses casos, a gente reaplica alguns preparados biodinâmicos. Entre eles, os preparados básicos, que são o preparado chifre esterco, que é para fortalecer o sistema radicular, e o preparado chifre sílica, que ele vai trabalhar a luz, a parte aérea, e vai reconectar a planta ao seu arquétipo. Então, a planta estando reconectada, ela fala, vou tomar o meu ritmo agora. Sei, né? Mas isso dá tempo de ser feito numa planta de ciclo curto? Por exemplo, um alface, uma rúcula, que você já percebeu que está desequilibrado? Olha, o efeito é tão rápido que você já percebe o resultado, assim, 2-3 dias na sequência. Tá. Então, esse seria o medicamento na biodinâmica. É, não é só esse. Tem, né? Outros. Porque a gente, tudo depende do processo, do tempo de agricultura biodinâmica que você pratica. Eu tenho agricultores que estão há 20 anos na biodinâmica e praticamente eles só trabalham a compostagem, a adubação verde para o preparo do solo e a aplicação dos preparados. E tem um resultado de produção, de produtividade excelente. Mas um agricultor iniciante, que o solo ainda está em processo, com certeza ele vai ainda ter que lançar a mão de algumas práticas comuns na agricultura orgânica, como adubação de cobertura, pulverização com alguns micronutrientes, ou até produtos para controle de pragas mesmo. Então, e no trato, né, da lavoura mesmo, né? Isso aqui nós estamos na preparação da terra ainda, né? E a coisa do plantio, você falou que tem as luas, tem os tempos certos, né? Sim. E a cobertura de solo que você acabou de citar, pode fazer, não deve fazer, como que é? Não, é importantíssimo, ela faz parte. Então, uma vez que você fez a compostagem, aí a gente poderia ir lá na horta, né? Pra gente explicar lá na horta como que vai. Vamos lá? Meu estômago aguenta. Vamos explicar? Eu não sei a turminha. Que prepara o solo, como vocês preparam o solo. É, vamos tentar fazer rápido, porque parece que tá na hora do almoço. Não é na hora do almoço? Tá na hora do almoço, teria que fazer o almoço, né? Ah, vai vamos fazer? Fazer? Mentira, ele tava fazendo de manhã. Não, tá lá, só tem que ver como é que tá, não sei nem como é que tá. Ah, é porque você saiu, você não sabe se tá pronto, né? Eu fui até agora a fogo, não tava pronto até ele, né? Ô louco, mas aquela carne de porco ali. Que ah, deixaram apagar. Que delícia! Mas aquilo ali só acendei 15 minutos. Então, o Anderson, né, ele vai aplicar aqui uma camada, uma quantidade de composto, varia de acordo com a cultura, como eu te falei, mas se fosse para uma alface, por exemplo, ele ia estar colocando de 4 a 6 litros por metro quadrado de composto, incorpora na terra, e aí, né, Anderson, você iria cobrir os canteiros, né? O que você me diz da cobertura morta? Mas antes da cobertura, eu queria que falasse uma coisa. Como que é o processo de aração? É o convencional? É o tradicional? Como que é? Não, o nosso caso é na enxada, né? Enxada, então, enxadão. Mas tem que abrir, afofar o solo, é isso que eu estou perguntando. Então, o primeiro momento que foi, a última vez que a gente passou um trator aqui, foi em dia 16 de novembro de 2019. Então, mas tem que mexer na terra. A gente precisou fazer isso para poder dar uma mexida no que tinha aqui. Na verdade, a gente passou só a grade, a gente não arou, né? A gente só misturou o que estava junto já encanteirando. Fez uma grade só mesmo. Uhum. Depois a gente foi acertando com a enxada e com a pá. Daí desse dia para frente a gente não botou mais máquina aqui. A gente vem tudo na mão. Uhum. É enxada e enxadão. E depois que vai, prepara ela. Igual aquele primeiro canteiro que você viu lá, né? Prepara ele, solta a terra com a enxada, com o enxadão. Nossa, como tá boa essa terra, hein, gente? E vai trazendo, ó, vai soltando. E essa aqui, ó, por exemplo, a gente molhou ela hoje, domingo, sexta-feira foi molhada aqui. Então fica bem soltinho. A gente vem, solta tudo, vem com um pouco de material, como o Luciano falou, depende do que vai plantar. No caso, se for uma folhosa, vem com esterco, bota o esterco, incorpora na terra primeiro. Incorpora na terra, com a enxada. Incorpora tudinho, né? Com a enxada, com rastelo, deixa bem incorporadinho. Uhum. Aí depois vem com a cobertura morta, uhum, que é esse material. Ok, e aí tá pronto para receber a muda já? Tá pronto para receber a muda. Uhum. Aqui no caso, o que a gente vai fazer aqui ainda é passar jogar um pouco de chifre esterco.
gente vai colocar nele. Ah, antes eu pensei que jogasse na terra nua, não é, não, né? Não, ela, antes de vir a planta. É, antes, né, da planta. É, cê, não impede você vir fazer uma grade no terreno todo também. E colocar o chifre esterco. É, exatamente. Mas até a fase, você pode até ter recém-semeado e transplantado. Ainda e pode aplicar o chifre esterco. É. Tá. Mas por que que você acha que está faltando um chifre esterco aqui? É coisa do seu sentimento, a intuição, o que que é? Ah, é como a Luciana falou, vem pra dentro, depois que você começa a ver que aquilo faz sentido, né? Que aquilo funciona realmente, você começa a ver que faz falta, né? Você começa a... aquilo só vai trazer benefícios, não vai trazer malefícios, né? Então se você procurar uma... for ver essa terra, por exemplo, esse composto, tem bastante vida já, ó. Tá com bastante vida, tem minhoca. E tem bastante matéria que não está decomposta. Isso aí não interfere, tudo, não. Não, tá tudo misturado. Tudo bem. É ótimo até que seja, porque vai ao longo do tempo ela vai cobrindo e se decompondo, né? Uhum. E o chifre esterco ele vai melhorar isso aqui ainda mais, né? Tá. É como se ele fosse acelerar o processo dessa decomposição desse material aqui para trazer a vida, né? Você já usou outras vezes o chifre esterco? Aqui já, nessa área todinha a gente já passou o chifre esterco. E você, por ter percebido alguma diferença, você está achando que vale a pena? É visível, como a Luciana falou, ó, uma coisa de chifre esterco aqui, essa aqui caiu, você chegou a ver, Luciana? Lembro. Caiu na ventania. Isso é a moringa? Tombou. É a moringa. Caiu de sair a raiz para fora. Ficou. Cara, sem mentir nenhum, ela ficou aqui caída no chão umas 3 semanas, porque a gente não conseguia mexer. Três semanas? É, a gente não conseguia... hoje vai fazer outra coisa e ia deixando a coitada. Aí eu peguei e cismei, vim assim um dia falando, hoje não tem como, vou pegar, levantei ela, travei ela, chifre esterco no chão todinho, cheguei à terra nela, cobri. Cara, foi uma semana. Uma semana começou soltou a soltar esses brotos. E ficou todinho de novo. E no dia que colocou ela de pé, parece sacanagem, mas no dia que colocou ela de pé, a formiga veio e pelou umas folhinhas que tinha nela ainda. Eu falei, agora vamos ver o que vai dar. Mas olha a diferença. Voltou, ficou linda. Tá linda. Legal. Renasceu, né? Ô, Luciana, aí uma vez, plantou, saiu a cultura aí, né? Saiu as plantas, foram vendidas. Qual é o trato que faz com a terra? Dá pra plantar de novo? Você observando, talvez ela esteja fértil ainda, incorpora mais composto, olha, como é que é? A gente tem uma sequência de plantio, né? E também de consórcios, né? Então, por exemplo, a gente tem que aproveitar o efeito residual que sobra, né, da adubação de uma hortaliça para outra, né? Então, por exemplo, se ele plantou uma hortaliça folhosa, mesmo que sejam consorciadas, ele pode vir com uma hortaliça de fruto, né? É uma sequência boa, porque vai aproveitar bastante da adubação da folhosa e não vai ser tão excessiva para a hortaliça de fruto. De fruto, tá. Então ela vai formar bem. É claro que como você está trabalhando a adubação residual, você vai ter que complementar alguma coisinha quando ela estiver formando fruto. Mais menos do que se fosse menos. Do zero, né? Aí depois a gente entra com uma hortaliça de raiz no final. Porque mas sem adubação nenhuma. Sem nenhuma. Para aproveitar tudo que sobrou. Aí você tem que renovar total o solo fazendo plantio de uma adubação verde. Legal. Né? Se você tem um sistema agroflorestal, é a hora de você fazer poda, né? E colocar toda aquela matéria no chão. Mas se é um sistema de uma horta, muitas vezes áreas pequenas, não dá para estar consorciando tudo. Aí a gente faz uma adubação verde. Legal. Com plantas para renovar o solo e começar tudo de novo. A biodinâmica inclui isso no inclui. Sistema? Inclui. A biodinâmica, ela trabalha. Adubação verde, estou falando. Trabalha adubação verde. Inclusive, tem uma técnica de adubação verde bem diversificada, chama coquetel de adubos verdes, que foi desenvolvida na Associação Biodinâmica por um consultor muito querido, que faleceu recentemente, e que é uma técnica que a gente chama coquetel de adubos verdes. É tudo leguminosa ou não? Não, é uma mistura. De leguminosa, gramíneas, gramínea, várias espécies. Legal, Luciana, eu acho que deu um vídeo bacana, já falou bastante. Eu agradeço você e, de novo, lembrar as pessoas que quem quiser buscar mais informações do sistema biodinâmico de plantio, né? O endereço, você pode falar de novo? É www.biodinâmica.com.br
www.ecoprojetos.org.br. Legal. E você também, você tem algum Instagram? Sim, coisa eu tenho meu Instagram. O meu Instagram é Lugo Orgânica. Lugo? L-U-G, de Luciana Gomes, uh-huh. Orgânica. E eu tenho também o meu Facebook, a Luciana Gomes de Almeida. Beleza. Você tem tempo de responder perguntas da turma lá, não? A gente faz todo o possível, porque hoje eu realizo cursos online, né? Hoje, por exemplo, eu estou realizando cursos online de segunda a quinta-feira, toda noite. E ali a gente tem grupos de WhatsApp, eles fazem muitas perguntas. Mas então, as pessoas, vamos dizer, um leigo, quer dizer, pelo menos que já conhece um pouco do trato da Terra, pode entrar nesses grupos, pode participar? Então, esses grupos, eles são exclusivos para essas turmas. Mas no meu Facebook, no meu Instagram, eu estou à disposição aí para responder as perguntas que forem possíveis. Legal. E tá avisando também dos cursos. Nós temos cursos que são pagos ao público, mas também temos muitos cursos gratuitos ao público. Legal. E que são aí apoiados, né? Hoje, por exemplo, eu estou realizando um pelo Sesc Interlagos, que é gratuito ao público. Então, a gente está sempre divulgando. Beleza. Então, se você precisar... Lembrando que a gente vai fazer o nosso aqui, né? Aqui vai ter um também. Então, e nessa parceria que eu estou desenvolvendo aqui com o Sítio Ares da Piloa, o CSA Taubaté, nós estamos, assim... organizando um espaço para que as pessoas possam ver todas as práticas da agricultura biodinâmica que eu realizo nos meus cursos e que refletem aqui os resultados de produção do Anderson. Legal. Né? Então, em breve, nós vamos estar divulgando os nossos cursos, né, Anderson? Conte comigo. Assim que a gente puder receber, né, para as visitas. Ah, aqui, sim, presencialmente, lógico, é. Porque o gostoso é mexer com a terra, né? Claro. É trabalhar aqui no, ao vivo mesmo. Na prática. Na prática, né? Isso aí. Então a gente vai esperar passar um pouco, mas é pra logo, se Deus quiser, né? Esperar essa pandemia. A vacina tá aí também, né? Se Deus quiser. Beleza. Ó, uma coisa que eu tô observando, Anderson. Tá vendo essas borboletinhas? Tá. Essas borboletinhas, todas que você tá vendo aí, elas são a borboletinha da Plutela xylostela. É que eu sempre brincava, né, na faculdade, chamava ela de Letícia Sabatella. Então essa borboleta, ela é de dar aqueles furinhos todos. Ela, a lagarta que come. É. Não é ela, é a lagarta. É. Então o que nós vamos fazer? Eu vou orientar o Anderson hoje, nós vamos ver uma data. Já deve fazer mais ou menos um mês que você fez aplicação do preparado chifre sílica. Aí eu vou pedir para ele fazer uma aplicação geral do chifre sílica, que é feito bem cedinho, com o nascer do sol, em gotas bem fininhas, também dinamizado uma hora, para dar mais equilíbrio nutricional para as plantas dele, para essas lagartas não acharem aqui legal. Não terem vontade de comer, não, né? Não terem vontade de comer. Legal. E uma curiosidade, a sílica também, quando a lagarta consome, ela trava o sistema dela de respiratório também. É que a nossa sílica do preparado, ela é homeopática. Para ter esse efeito, vamos dizer, mais físico, aí teria que ser outras fontes de sílica que você pulverizar, que também dá um resultado bom. Porque tem, né, fontes de sílica para você aplicar. Tem produto. Da taioba, né? Bater taioba. Dá também? Caldo, o chá de cavalinha também, né? É. Mas que são lindas, são. Pois é.